Oi pessoal, tudo bem? Estou aqui para mais um vídeo e o vídeo de hoje vai ser um vlog. Então, hoje eu estou aqui na cozinha e estou começando esse vídeo na hora do almoço. Então, eu vim aqui fazer almoço, já são acho que 11h40. Então, já tomei banho, já tomei café, já arrumei uma ajeitada na casa. E eu tenho alguns planos para hoje, então eu quero organizar um cantinho lá da Rebequinha de brinquedo, uma parte, né, porque eu preciso muito organizar os brinquedos, tirar alguns que ela não usa, então tem muito, tá muito acumulado de brinquedo e eu preciso limpar, só que hoje eu quero arrumar uma cômoda que ela tem lá de brinquedo e eu quero arrumar por cima porque tá tudo entulhado. Então, eu vou levar vocês depois pra participar comigo, pra me ajudar, pra fazer companhia, pra limpar essas coisas. Mas eu vou começar agora a fazer o almoço. Preciso editar vídeo. O que eu tenho pra fazer hoje? Então, eu preciso editar vídeo e preciso organizar essas coisas. E daí ajudar a Rebeca na atividade, vou fazer o almoço agora. Então é isso, pessoal. Vim aqui trazer vocês pra conversar. Hoje eu vou fazer... Pessoal, lembrando, vai ali embaixo, já se inscreva aqui no canal, deixa seu like, compartilha esse vídeo com os amigos, com as amigas. E siga a gente lá no Instagram, pra me conhecer por lá. Lá eu tenho postado algumas fotinhos de passeios, algumas fotinhos nossas. É isso aí, ó. Já coloquei água ali pra esquentar, pra fazer o arroz. E hoje eu vou fazer purê de batata. Eu amo purê de batata, gosto bastante. Purê de batata com carne moída, arroz e feijão. E uma saladinha. Gostando de gravar esse tipo de vídeo, assim, vlog pra vocês, acho que isso mostra mais o dia a dia, né, a rotina, então eu gosto. Essa semana eu tô meio focada em gravar vídeos, editar, deixar tudo certinho. Me organizando porque pra ajudar, né, nas semanas seguintes, né, deixar tudo certinho, acho que ajuda e mantém, né, organizadinho. Vou sentar aqui que tem um banquinho. Sentei, pessoal, me rendi aqui, sentei, tem um banquinho na cozinha, então peguei aqui pra sentar. Já lavei o cabelo. O que eu quero fazer depois? Eu preciso secar o meu cabelo. Eu lavei hoje de manhã. Normalmente eu lavo mais final da tarde. Mas hoje eu lavei de manhã. E daí eu preciso secar. E dar uma secada, né? Uma alisada no cabelo. Olha como ele é. O meu cabelo é meio ondulado. Então se eu não seco ele fica armado. Então eu preciso secar. Mas eu deixo... Normalmente eu deixo secar um pouco natural. E daí depois eu vou lá e uso a escova pra terminar de modelar, de alisar. Acho que fica mais prático. Ó, tô cortando batata. Fazer o almoço. Eu amo purê de batata. Eu gosto bastante. E ainda mais com carne moída, acho que fica bem gostoso. Eu não sei se dá pra escutar aí, mas hoje tá chovendo. Então eu acho que vai ficar o dia inteiro assim. Então vamos estar com uma chuvinha. Bom que molha as plantas. Curitiba tá precisando bastante de chuva. Eu já coloquei minhas plantinhas lá na chuva. Pra pegar água da chuva, né? Então eu deixei lá na chuva. Já arrumei a cama, já arrumei as coisas de casa. Pessoal, hoje a gente acordou umas 9 e pouco, mas eu fui dormir 1 hora da manhã, então tô bem cansadinha, mas eu tô animada essa semana. Confesso pra vocês que às vezes a gente meio que desanima com o YouTube e às vezes desanima de gravar vídeo, mas a gente precisa acreditar, ter fé, ser grato, né, pelo que a gente consegue fazer. Então eu queria muito que o YouTube desse certo. Mas a gente vai tentando, uma hora vai, né? A gente precisa ter fé, acreditar que vai dar certo. E dar o nosso melhor, né? Então, essa semana eu vou focada nisso, tipo, de gravar bastante vídeos, deixar tudo certinho, dar o meu melhor,
tô com umas ideias de vídeos aqui na cabeça, então eu preciso pôr, pôr na prática, né, fazer mesmo os vídeos, mas eu tô tentando, pessoal. Depois eu quero até fazer uma maquiagem pra dar uma animada, hoje eu estou sem maquiagem. Mas é isso, mas eu vou terminar o almoço aqui, pessoal, e eu já volto aqui pra mostrar um pouquinho mais do meu dia, e é isso aí. Pessoal, já terminei de limpar a cozinha, já almocei, almocei era meio dia e pouquinho, quase uma hora, então já almoçamos, já limpei a cozinha, Rebequinha está lá embaixo fazendo atividade, e ó, meu cabelo já secou, acertou? Ela tá fazendo uma... 28? Eu errei então, né? Eu troquei, eu fiquei trocando, e agora eu decidi 28, e foi 28. Sério? A Rebequinha tá fazendo uma atividade de estimativa, né? Tentar olhar e saber quanto tem. A professora tava explicando no vídeo, eu falei que tinha uns 20, né, filha? E você 28? E acertou? Muito bem. Tá, Rebequinha, vai lá terminar a atividade. Ó, meu cabelo já secou bastante, já tá bem seco. Eu só vou dar uma modelada, né? Ah, eu também quero. Uma alisada. Quer? Depois a mãe pode passar em você. Então vai lá terminar a sua atividade. Que maluquinha. Tá bem doidinha essa menina. Agora eu vou secar meu cabelo enquanto a Rebeca termina a atividade. Então ele já tá bem seco, ó. Eu só vou mais modelar mesmo. Espirrar o spray. E hoje eu arrumei bem rapidinho a cozinha, não tinha tanta coisa pra lavar. Mas dá pra secar meu cabelo. Ó, eu vou fazer mais assim, ó, meu cabelo já tava bem seco, então eu vou mais pra alisar. E olha como ele dá. Essa escova aqui, eu já fiz um vídeo sobre ela, a Conera minha, essa é a mais antiguinha. E ela não seca tão bem, então sempre eu deixo secar um pouco naturalmente, pra depois secar, alisar, né, fazer a escova. Então eu sempre deixo secar um pouco. E ó, olha como ele fica. Então ele tá bem lisinho. E agora eu vou terminar meu cabelo. Olha a diferença. Olha meu cabelo. Esse aqui tá seco, bem natural, ó. Cheio de cachinhos. Mas eu prefiro ele assim, mais lisinho. Pessoal, terminei o meu cabelo, de secar o meu cabelo. E olha como ele ficou. Eu gosto dele assim. Nossa, foi num instantinho. Eu sequei e ele já ficou pronto. E daí eu fiz uma maquiagem básica, passei uma base, um blush, um batom, uma sombra e um rímel. E eu não vou sair nada, só quis me arrumar pra ficar em casa mesmo, pra passar o dia. Mas eu quero ver se eu gravo algum vídeo hoje, então mais algum vídeo, mas só pra ficar em casa mesmo, pra ficar arrumadinha, meu cabelo seco, e é isso aí, ó. Eu usei essa base aqui, ó, eu comprei ela nova, eu tô testando. Deixa eu ver onde que eu coloquei. Essa aqui, ó, da Ruby Rose Natural Look. Eu tô testando ela, é a segunda vez que eu uso. A minha pele, ela fica um pouco ressecada, então, tipo, dependendo da base, ela fica muito craquelada. Então eu tô testando essa base. E se der certo, se funcionar, eu venho aqui falar pra vocês um pouquinho dela. Mas eu estou testando, é a segunda vez que eu passo. E ó, hoje eu gostei. Ontem eu passei, ele ficou muito craquelado. Então eu não curti muito. Mas hoje, não sei se eu hidratei bem o rosto antes. Ele não ficou tão assim, tão craquelado. Ó, estou com uma calça super rasgada. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tenho uma calça que ela tá muito rasgada. Ela não era tanto quando eu comprei, mas conforme eu fui usando, ela foi rasgando mais. Só que eu gosto muito, eu acho ela muito confortável, ela é jeans, e eu acho ela muito confortável. Então, eu uso mesmo assim, mas ela tá super rasgada.
Sabe aquela roupinha lá que você, tipo, se apega mesmo, que você gosta de usar? Então é essa calça, ó. Ela tá aqui, ela... Ó, eu tô toda de jeans hoje. Então, não liga bagunça ali na cama. Mas, ó, eu tô com essa jaquetinha. Jaquetinha não, é uma camiseta jeans, uma camisa. E, ó, a minha calça. Ela tá super rasgada até embaixo, ela é toda rasgada. Só que essa parte aqui de cima, ela foi rasgando conforme eu ia usando. Então, se eu vou sentar, ele dá mais uma rasgadinha. Ele era inteiro aqui, ó. Não tinha essa parte. Mas eu acho ela super confortável. Aqui, ó, ela não aperta na parte da barriga, ó. Ela é bem larguinha. Então, eu gosto bastante dessa calça. E é daquelas, assim, que tá super rasgada, mas eu amo usar. E não ligo muito por ela estar rasgada. Então, é uma favorita que eu gosto bastante. É só a única coisa que ela tá super rasgada. Mas às vezes eu vou, tipo, no parquinho com a Rebequinha, eu vou com ela. É, em casa eu gosto de usar bastante porque não fica apertando. Eu acho que ela tá super confortável, ela vai modelando no corpo. Então eu gosto bastante dessa calça. É, o que eu vou fazer agora, pessoal? Eu vou editar vídeo. Preciso editar um vídeo. Eu tenho colocado vídeo toda, eu coloco terça e quinta, que era o que eu colocava antes, só que eu tô tentando colocar no sábado. E tá dando certo, então eu vou editar esse vídeo pra colocar no sábado. É, daí eu vou deixar tudo certinho. E aí a Rebequinha também tá terminando a atividade, então eu vou aproveitar que ela tá fazendo a atividade e vou editar o vídeo. E depois eu vou subir lá e ajeitar aquele armário de brinquedo da Rebequinha. O armário não, vou ajeitar meio por cima, mas vocês vão participar. E... só pra meio que deixar mais organizado, porque eu acho que tá muito, tipo, muito cheio, assim, tá não tá legal. Achei que não chama atenção dela, então eu quero dar uma organizada por cima. Mas eu preciso também organizar dentro, só que não vai ser agora. Eu preciso de um tempinho pra organizar. Ah, olha aqui, pessoal, eu passei esse batom. Eu comprei esse batom novo, dessa marca aqui, ó. Ai, cadê? Eu preciso organizar a minha penteadeira. Olha a zona. Olha a bagunça. Tá cheio de coisa aqui. Ó, a gaveta tá prendendo aqui. E eu preciso organizar muito. Ó, eu comprei esse batom aqui. Eu gostei da cor dele. Achei bem bonito. Ó, já sujei aqui. Mas é esse que eu tô usando hoje. Então eu gostei bastante da cor. E eu passei esse aqui hidratante embaixo. Mas é isso, pessoal, eu vou ali editar um vídeo e eu já volto aqui pra mostrar pra vocês, terminar de mostrar o nosso dia. Adorei meu cabelo, eu gosto tanto quando do dia assim que eu lavo e seco, acho que fica bonito, fica natural, limpinho, fica bem soltinho, então gostei. Voltei aqui, eu já editei um vídeo, Rebequinha já terminou a atividade, já tomamos lanchinho. Agora a Rebequinha tava ali, ó, assistindo um filme. Ela tá lá na sala. E eu vim aqui arrumar essa parte aqui. Olha como tá bagunçado. Tá muito, muita coisa em cima, assim, muito poluído, né? Então eu preciso... eu mudei aqui, ó. Ele tava aqui, esse armário. Então eu joguei pra lá e coloquei só esse cantinho, porque tava muito dividido. Daí eu coloquei alguns brinquedos pra cá. Tá vazio essa parte porque teve brinquedo lá na sala. E eu dei uma organizada assim por cima. Só que eu preciso organizar as gavetas. Ó, tá muito bagunçado. Só que eu não vou fazer isso agora. Eu quero organizar aqui em cima pra deixar mais arrumadinho. Daí depois eu vou arrumando as gavetas. Mas achei que ficou bem melhor esse armário ali. Porque, ó, a gente sobe na sala, não fica tão poluído. Preciso tirar essa caixa daqui, Rebequinha pegou pra brincar, e daí eu tenho que tirar, ela ia fazer uma casinha. E ó, tem outra caixa ali que ela tava brincando. Mas ela, pra tirar essas caixas daqui é uma luta, porque ela gosta de brincar, então ela fica meio assim. Eu vou tirando aos poucos, mas ó, eu quero organizar essa parte aqui, que tá muito bagunçada. Nem sei por onde começar. E preciso organizar aqui, ó. Aos poucos tem que organizar esses brinquedos dela, tirar o que ela não brinca mais. É, tem bastante coisa que ela não brinca mais. Mas é isso, eu quero ir fazendo aos poucos, sentar, ver com ela, porque ela sabe tudo que ela tem. Então eu não posso chegar e tirar. Eu quero que ela entenda que ela queira mesmo tirar.
E já deixei o vídeo certinho pra sábado. E ó, tem gente que ficou o dia inteiro de pijama hoje, né? Pra esse dia preguiça aqui. Um filme que a minha mãe assistiu quando era pequena. Pequeno, né? Então vamos organizar aqui. Então o que a gente tem aqui, ó? Eu tenho essa máquina de contar que eu fiz, eu quero organizá-la aqui em cima. Tinha esse troll que eu ganhei lá do shopping. Do McDonald's, esse, né? McDonald's. E esse aqui que eu não sei o que é. Olha. Ah, ele faz barulho só, né? Daí tem livro. Faz bastante barulho. Tem fralda de bebê aqui, né, dona Rebeca? Aqui dessa fralda aqui. Tem esse potinho de bonequinhos. Então vamos organizar. Acho que eu vou tirar tudo primeiro. E daí vou limpar. E depois eu ponho tudo de novo arrumadinho. Então tem massinha. Tem meu livro mágico. Tem seu diário, né? Diário. A gente tem que preencher esse, né, filha? A gente não preencheu ainda. Agora eu vou abrir ele. Vai abrir? Vou. É com dois chaves, tá? Olha, é tranquilo. Olha, Itália. É, a gente comprou de Dia das Crianças, né, filha? Não, que é de aniversário. Não, Dia das Crianças? Meu diário mágico. Não. Foi? Foi com a LOL? Não, mas eu queria de aniversário. Não. LOL, lembra? Não, foi de seu aniversário, você ganhou o patins? Agora que você lembrou? Tá, tem bastante brinquedo aqui. Vamos organizar. Tem chupeta, tem panelinha, tem que colocar essas coisas no lugar. Pra esse vídeo não ficar muito longo, pessoal, eu vou tirar essas coisas, vou organizar. E daí eu volto pra mostrar aqui pra vocês como ficou, como que eu organizei. Quero ver se eu consigo montar algumas atividades aqui pra ela. Então acho que eu vou meio que organizar assim. E daí eu já mostro pra vocês como ficou. E eu já volto aqui, pessoal. Terminei de organizar aqui o cantinho, pessoal. Eu vou mostrar pra vocês o que eu fiz. Já tá ficando noite. E eu vou mostrar porque eu tô sem luz nessa parte ainda. Então eu vou mostrar pra não ficar escuro. Mas ó, olha como ficou. Eu dei uma organizada. Ó, tirei tudo que tava cheio aqui em cima, eu tirei. Daí esses aqui eu não mexi ainda, só dei uma organizada por cima. Então eu organizei aqui que tava bagunçado e aqui que tinha algumas coisas. Por enquanto vai ficar assim. Depois eu preciso muito fazer uma limpa no geral, tipo de brinquedo, tirar tudo que ela não usa. Mas daí eu quero mexer em caixa, organizar tudo certinho, organizar os jogos, organizar essas gavetas. Essas gavetas estão bem cheias de brinquedos aleatórios. Então eu preciso organizar. Talvez colocar em cada gaveta um tipo de brinquedo, que é pra alguma coisa. E eu preciso organizar, eu quero esvaziar bastante. Mas por enquanto eu não vou mexer nisso. O que eu vou fazer aqui, pessoal? O que eu fiz? Eu organizei essa prateleira. Deixa eu tirar aqui. Então, essa bancadinha aqui, que eu deixei algumas atividades pra Rebequinha. Então eu deixei aqui, ó. Ai, como que é o nome? Essa bandeja de coisas de pulseiras. Então aqui tá as coisinhas de pulseiras. Tem esse tipo de pulseira pra fazer. E tem as de bolinha. Então eu separei tudo aqui certinho, ó. Separei e deixei assim. Então aqui ficou a parte de pulseira. Aqui tem a parte de giz, que é pra lousa. Giz e a esponjinha, que é pra aquela lousa que está ali. Do ladinho, ó. Rebequinha tem gostado bastante de fazer letra cursiva. Então eu deixei aqui, eu escrevi algumas palavrinhas. Então tem, ó, sol, chuva, amor, água. E eu deixei aqui pra ela continuar, né, pra ela fazer igual. Então acho que vai ser legal, ela tá gostando e é legal pra treinar. E junto com o caderninho eu deixei a xícara, que tem lápis, tem borracha, então tem as coisas pra ela fazer. Mas achei legal pra ela treinar e ela gosta de fazer. Então esse ficou na prateleira de atividades dela. Aqui é o cachorrinho, então eu deixei cachorrinho e massinha, ele é de massinha, então eu peguei as coisas dele, que é pra ele comer, daí tem essas formas geométricas. Eu acho que tá muito cheio aqui, depois eu vou ver melhor, mas por enquanto eu deixei assim. Mas ó, tem massinhas, que é pra ela brincar, e o cachorrinho. Então ela vem aqui, pega e leva pra brincar.
Essa aqui é a máquina de contar que ela tem trabalhado na escola, que a gente fez, né, eu e ela. E eu deixei aqui pra ela continuar brincando. Ela gosta muito de somar, então achei legal pra deixar aqui. Então, se você não viu, tem um outro vídeo que eu mostrei. Mas a ideia é a seguinte, você deixar esse papelzinho aqui com um número e daí você vai somar. 1, 2, 3. Aí você vai do outro lado e faz a mesma coisa. 5, daí 1. E daí depois que você coloca 1, 2, 3, 4, 5. Daí depois que você coloca tudo, você soma as que estão aqui. E daí você vê o total dos 5 mais 3. Então, acho bem legal. E eu deixei aqui pra deixar organizadinho. E se ela quiser brincar. Por último, eu coloquei a LOL. Aqui ela tem essas LOL. Então eu deixei aqui nessa caixinha pra ela brincar. Eu achei que ficou bem... Tem gente me seguindo. Eu achei que ficou bem organizadinho. Você que me seguiu, é? Ó, daí deixei bem organizadinho. Eu acho que vai ajudar bastante. Vamos ver se ela se interessa por fazer. Ela tá meio parada, assim, de fazer atividade, de brincar. Então vamos ver se ela se interessa mais, estando organizada, né, filha? É. E acho que é legal pra ela organizar também, né? Eu deixei tudo separadinho, então quando ela quiser ela pega e brinca e daí ela vem e guarda. Então achei que ficou bem legal e fica mais limpo o ambiente, chama mais atenção. Acho que é bem legal. Mas é isso, pessoal. Ainda falta coisas pra mim organizar aqui, ó. Esse cantinho aqui, acho que tá com muita coisa aqui em cima, eu vou aproveitar e organizar. Mas daqui a pouco eu já vou fazer janta, já tá de noite. E é isso, né? Nossa árvore de Natal lá atrás. E vamos terminar de organizar aqui. Mas eu vou deixando esse vídeo por aqui pra não ficar tão comprido. E eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, de deixar o like. E muito obrigada. E até um próximo vídeo, pessoal. Beijo. Tchau, tchau.